Bom, agora. Bom, agora é só enrolar a fieira no peão. Enrolamos assim. Tá? Enrolamos, enrolamos. Passamos na madeirinha. Passamos na madeirinha. E agora ele já está pronto para ser jogado. Nós vamos colocar no chão, puxar ele para ver como é que ele vai se comportar, tá? Vamos ver. Ha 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 ha.